dizes como ela está. Se perguntas por mim, diga o que está fazendo, se ainda lembra de mim. Francamente, amigo, ela já te esqueceu, pois vi ela com outro e com ele a levou. Mas o que está dizendo? Diga que não é verdade. Diz que tudo é um sonho, que não é realidade. Diz o que aconteceu. Ela se apaixonou no dia que partiste. Com outro te enganou. E porque me enganou, ela me assegurou que tu não era homem e contigo brincou. Te jurar.